Essa receita é para um café da manhã rápido, fácil e equilibrado que vai te ajudar a turbinar o seu ganho de massa muscular. Essa receita de hoje é uma delícia e você vai te viciar. Então assista o vídeo completo porque eu sei que você vai amar, com apenas 3 ingredientes, utilizando a batata doce que vai estar fornecendo vitaminas, carboidrato de alta qualidade, ajudando muito aí no ganho de massa magra, massa muscular. É um ingrediente que vai estar ajudando a turbinar seu resultado. É o queridinho dos atletas, das pessoas que praticam atividade física, né? Porque ele contribui bastante para o resultado no aumento de sua massa muscular. Então, com a batata doce cozida sem casca, eu venho amassando com um garfo a quantidade aqui equivalente a 200 gramas. E o próximo ingrediente que você vai estar precisando para o preparo da sua receita é um ingrediente que é rico em vitamina B2. É maravilhoso para quem treina, né? Ideal para quem treina, pois ajuda a desenvolver músculos e ganho de massa muscular por sua alta quantidade de proteína, que é o ovo. Então aqui vai uma unidade desse incrível ingrediente que vai fazer muita diferença nessa receita. Você vai também precisar de farinha de coco ou coco ralado, porque é uma excelente fonte de minerais: potássio, fósforo, ferro, zinco, selênio, que são importantes para diversas funções do nosso organismo, incluindo a manutenção da nossa saúde óssea, muscular. E também ele é riquíssimo em vitaminas do complexo B, né? A farinha de coco ou coco ralado contém vitaminas maravilhosas. A quantidade para você estar colocando na sua receita é de 3 colheres aí. E agora vamos misturar com o ovo. Com o auxílio de um garfo, você vai fazendo a misturinha desses ingredientes. Mexe por mais ou menos aí um minutinho até diluir bem aqui essa farinha de coco no ovo. E agora venho com a batata doce que está cozida e amassada e vou colocando aqui junto dessa tigelinha para fazer a mistura desses 3 ingredientes aqui, que são maravilhosos para o preparo dessa receita. Como eu coloquei 200 gramas da batata, a massa ficou um pouco mais pesada, então para deixar mais leve, vai colocar aqui mais um ovo para deixar a massa no ponto ideal. Esses 3 ingredientes dessa receitinha são sensacional para você que está em busca de hipertrofia muscular, faz atividade física em casa ou na academia, associando as receitas do canal a exercício. Ela vai te ajudar bastante aí, auxiliando num bom resultado. E você pode ir variando, não precisa fazer a mesma receita todo dia, porque no canal tem sempre receita nova para você não enjoar as receitinhas. Todo dia tem receitas saborosas para você variar o seu cardápio, o café da manhã, o lanche da tarde ou até mesmo consumir após o treino. Após eu acrescentar o ovo, eu misturei, a massa ficou no ponto ideal. Em uma panela untada na temperatura mais baixa do seu fogão, vai dividindo ela aí de 3 a 4 porções. Coloquei, né, na frigideira. Ela dourou em apenas um minutinho. Ficou dourada assim, lindíssima. Você consegue virar ela com muita facilidade. E depois que essas duas panquequinhas ficar pronta, eu vou preparar mais. Gente, rendeu 4 porções. Perfeita aí para aquele café da manhã rápido, para quem gosta de receitas que levam poucos ingredientes e ingredientes acessíveis. Essa receitinha é perfeita para você, porque combinada a exercício vai te ajudar, né, com resultado infalível para turbinar o seu aumento de massa muscular, focando na área que você mais quer, né, que ter resultados. Você foca em treinos de perna e glúteo, é uma maravilha e ótima para café da manhã, para consumir após o exercício. Aqui no canal tem receitas como essas e receitas saborosas para substituir o jantar, de shake pré-treino, pós-treino, receita para pessoas que precisam ganhar peso também, aqui tem vitaminas, tem receitas saudáveis que não engordam, que ajudam no ganho de massa muscular sem engordar, como essa daqui. Então se inscreva, essa daqui tá uma maravilha, gente, perfeita, uma das melhores que eu já fiz. Olha a massa como fica maravilhosa, imagina o sabor, é incrível. Aí você escolhe se quer ela adoçada ou se quer ela com um pouquinho de sal, mas fica perfeito, você não vai se arrepender. Pode preparar em casa que eu sei que você vai amar. Curte bastante o vídeo e até o próximo.